tudo bem com vocês? Bom, galera, hoje vai ter homem falando de produto feminino, sim. Eu vim falar, ó, do desodorante íntimo da Abelha Rainha. Esse daqui é um dos poucos que eu conheço. Ele é 60 ml, né? Ó, aqui na revista, essa campanha, ele tá em promoção, ele tá R$ 10,49. Só que o preço dele é R$ 16,99, o que não é caro. E assim, gente, eu estou falando por mim e por clientes também, porque eu perguntei para elas sobre ele antes de fazer o vídeo. E assim, gente, ele é bom? Minhas clientes gostaram? Sim, é Fresh Bambu, frescor do bambu. Realmente, ele é um perfume bem fresco para as áreas íntimas. A durabilidade dele é de 2 a 4, 5 horas, assim. Depende da pele, depende da pessoa. Exalando mesmo o perfume ali. Mas ele vai ficando fraco, isso com qualquer perfume, né? Mas assim, em mim, 2 horas, ele ainda estava bem forte. Depois, ele foi diminuindo. Mas eu tive clientes que falaram para mim que 5 horas, uma vez ele ficou exalando, 6 horas ele ficou, né, bem mais forte ainda. Então, é essa faixa aí. E assim, a minha dica para vocês e a dica que eu dou para elas e o que eu fiz também é: eu dei 10 centímetros, né, entre o borrifador e a minha pele para aplicar, e sempre nas laterais ou acima, sabe, da região íntima. Nunca sobre a região íntima, porque tem álcool, pode irritar, sabe? E assim, ele escureceu, ele queimou a pele. Não, sabe? Por esse fato, eu fiz ao lado da região íntima, não em cima. Não façam em cima porque ele pode irritar, tá bom? Mas eu recomendo, ele não é um produto caro. Realmente vocês vão ficar com um frescor, um cheiro fresco ali na região, e vocês podem passar acima do ânus, acima da vagina, acima do pênis, acima do seu órgão genital, sem problema nenhum. Tá bom, galera? Por isso que eu disse que a dica é: vai ter homem falando de produto feminino, sim. Por quê? Porque homem também pode usar, por que não? Esse cheiro aqui é um cheiro fresco, mais feminino, mas, né, hoje em dia, na minha opinião, não existe mais diferença sobre. O importante é você estar limpo e cheiroso. O restante é o restante. Então, se homem quiser usar à vontade, mulheres usando, recomendo porque é muito bom. E é isso aí, gente. Esse foi a dica, a resenha de hoje sobre o Intimamente da Abelha Rainha, o perfume. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixa aqui embaixo. Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal e ajuda a gente a crescer, tá bom? Até um próximo vídeo. Tchau, tchau.